Podcast. Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal, eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Project Zomboid na nossa lenda em busca da cura. Fiz um pequeno timelapse aí, né, achando que ia estar lotado de zumbi lá, mas estava bem tranquilo, né, como vocês puderam ver, eu consegui chegar até o galpão lá de boa, né. Agora eu tenho 5 carregadores, né, eu tenho 4 que ficam comigo carregando, opa, chocolate aqui, ó, cadê, aqui, ó, come. Tenho 4 carregadores que ficam comigo e mais um, né, na arma. Então, meu amigo, 150 tiros. Dá pra fazer uma limpa gigantesca, né? Só trocando o carregador. Eu já tô andando em pé já, né? Eu achei que ia estar lotadaço de zumbi, mas não estava, porque, mano, eu já matei bastante, né? Então, agora, de fato, tá começando a diminuir. Ih, rapaz, eu tô meio que tremendo aqui. Deixa eu dar um biricutico aqui. Um quartinho só pra, né? Aquela com limão das 6 da manhã. Ih, caramba, a arma emperrou, tudo dando errado. Essa arma tá emperrando direto, tá? Eu acho que tem alguma coisa a ver com mod. Mas tá tranquilo. É bom que dá um pouco mais de realismo, né? Barrinha de proteína. Já manda pra dentro, já. Tome. Ah, eu fico lembrando, quando eu como assim às vezes demais no jogo, eu fico lembrando a época que eu comecei a jogar Project Zomboid, lá nos primórdios lá, né, que eu era infectado, né, eu tomava uma mordida ou então às vezes até mesmo por um arranhão, né, tava zumbificado e ficava tentando me curar, né, ficava tentando se alimentar, ficava descansando, me hidratando, comendo e sempre morria, né? Porque eu simplesmente não sabia que não tinha cura, né? Basicamente isso. Ó, isso aqui tá boa, hein? Essa aqui tá interessante. Antidepressivo, a rolha também. A rolha eu consigo fazer, né? As rolhas eu consigo fazer no mod aqui. E o restante eu já tenho tudo. Vambora. Pode baixar essa música aí. Saco de lixo. Obrigado. Saco de lixo. Obrigado. Não tem pouco saco de lixo, não, pra umas latas desse tamanho? Me dá tudo saco de lixo, obrigado. Vambora. Ó, esse monte de carro que tem aqui, com certeza, tá? Eu tô aqui com a certeza quase que absoluta que é um... que tem coisas muito úteis aqui, tá? Mas agora não é hora de procurar... Eita, errei. O problema é de ficar atirando assim... Eita, 29? O problema de ficar atirando assim de longe, tá? É que se acertar no lugar errado... Vamos ver se tem alguma coisa aqui atrás, tá aberto. Mas não é que tá aberto? Não tem nada. É que se o tiro pega, por exemplo, numa vidraça, alguma coisa assim... faz uma barulheira do caramba. Mas agora, como vocês podem ver, mano, tá meio que... só que eu falei, tá lotado de zumbi ali, né? É que eles me viram? Não viram. Ah, ali é os galpãozinhos que eu falei. Eu passei direto, mas nem me toquei. Vamos ver se eu consigo acertar eles daqui. Ó, tá vendo? Eu acerto eles daqui e eles praticamente não me veem, ó. Mas o que tá vindo aqui de trás, ele tá me vendo. Deixa eu trocar o carregador. Ah, eu falei que ele tava me vendo. Eu vou trocar o carregador. Vou matar esse cara aqui. E vou descarregar aqui, ó. Vamos ver o que acontece se eu descarregar. Emperrou a arma. Vou descarregar. Tô segurando o botão ainda. Não é muito efetivo, tá vendo? Porque você perde precisão, né? Então não vale a pena realmente segurar o botão, tá? Não com essa arma, pelo menos. É uma arma, né, de assalto, é uma arma tática. Agora, se por exemplo for a Thompson, aí acho que a Thompson já vale a pena.
Eu tenho uma Thompson lá guardadinha lá, tá? Na hora que a gente for usar ela, vai brincar um pouquinho. Quero juntar hordas de zumbi e brincar um pouquinho com a Thompson. Vamos ver o que a gente acha por aqui. Deve estar lotado de zumbi aqui, ó. Pra tá quebrada a grade ali, ó. Porque o negócio foi feio, tá? Do lado do hospital eu tô. Lembra que eu não terminei de verificar o hospital, hein? Mas eu preciso muito, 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 muito encontrar um maçarico. Tá aí nesses galpões aí, pode ter maçarico. É por isso que a gente tá nessa jornada aqui atualmente, ó. Já vi ali. Aí, enterrou de novo. Aqui deve ter coisa de enfermagem aqui, ó. Deve ter material médico aqui. Deixa eu só resolver esses cabras aqui. Ok. É, estão batendo nessa porta aqui? Não, estão sim. Então vai vir zumbi daqui. Sai daqui, tia. Tranquilidade de quem limpou uma cidade, né? Ó. Mas eu vou falar pra você, a lenda tá tático demais, não é uma postura. O cara veio dizer ninguém. Com essa desenvoltura toda agora. Deve estar lotado de zumbi aqui dentro do hospital ainda, viu? Ó, tá vindo mais gente lá, eu tô só vendo, só. Não para de passar gente. Mas meu negócio é aqui, nesses dois galpões. Lá em cima me pareceu uma oficina, tá? Eita, olha o tanto vindo. Lá em cima me pareceu uma oficina, então se for realmente uma oficina, é praticamente 100% de chance de ter um maçarico lá. Eu passei rápido por lá, então não consegui verificar muito bem que eu tava anoitecendo. Caramba, eu já tô de novo. Vou dar um golinho aqui. E comer uma nicotina. É, vem uma galera mesmo. Vamos lá. Um pra cada. Quando mata dois com um tiro só é GG, né? Coisa linda. Mas não tá mais rolando, não. Essa arma tem um ótimo dano, né? Tome. Vai, filha. Eu dei um berrão lá. Não sei se deu pra ver no timelapse. Mas eu dei um berrão lá, do lado do galpão lá de cima, pra já chamar os zumbis que estavam lá dentro pra eles vir pro lado de fora. Então, se tinha zumbi lá dentro, provavelmente eles saíram pra verificar o barulho. Ó, caramba, tinha zumbi mesmo pra cacete aqui, ó. Vamos lá. Esse meu estresse do fumante aí tá complicado, viu? Realmente, como o cara do mod falou, tá meio bugado mesmo perder o traço de fumante. Ixi, acabou a munição. Eu dei uma vasculhada lá no carro dos caça-fantasma. Eu encontrei. Ó, essa lança eu quero. Eu encontrei uma bateria de carro pesado. Me dê essa lança aqui, rapaz. Aí, boa. Certo? Perfeito. Parece que foi, né? Ainda não. Vamos só dar uma verificada aqui se é material de hospitalar mesmo. Mas eu acho que só pode ser, né? É isso mesmo. Inclusive, me dá esses calmantes pra cá. Pílula de cafeína pra diminuir cansaço. Analgésico. Analgésico eu não preciso tanto. Oi, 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 oi. Oi. Tudo bem? Tem ainda zumbi vindo aqui. Pílulas prescritas. Desconhecido o efeito. É melhor não, né? É melhor continuar com o que eu tava fazendo aqui, mas beleza. O hospital ele já tava nos planos, né? Desde o começo. Lá no comecinho eu falei, gente, eu preciso daquele hospital porque eu vou precisar do material hospitalar. É bombom de licor isso aqui? Cadê? É bombom de licor. Já vou amassar logo. Pronto. Ih, fiquei meio bebão, ó. Boa. Nível 2 de cachacice. Fiquei igual o Frank. Ó. Ó. Vai, trouxa. Fica aí batendo na porta. É, galpãozinho de tranqueira. Não vai ter, não. Vai ter que vasculhar, né? Aqui, agora. Toma. Vamos lá.
Comidas podres, máquina de lavar, nada me interessa, geladeira. Quem é que guarda geladeira com comida dentro num galpão? A garrafa de cerveja é interessante, né? Garrafa de refrigerante também não estraga. Tô vendo. Toma. E toma. Pote de sorvete podre. Quem é que guarda, né? Num galpão, geladeiras com comida dentro. Aí é abusado da nossa inteligência. O que temos aqui? Isqueiro. Elástico. Como diz aí os carioca, né? Isqueiro. Aqui. Tá fechado. Eles estão aqui dentro. Essa porta aqui eles estão batendo. Deixa eles bater até quebrar. Aqui dentro. Mano, não vai ter nada. Ah, tem uma barraca aqui. Se eu quiser desmontar. Isqueiro, barbante. Barbante eu acho que eu quase não peguei, né? Mas eu acho que eu vou usar, se eu não me engano. Então eu já pego esse barbante aí, Marcelo. Fio elétrico também eu vou usar, logo mais. Clipe, folha de papel, caixas vazias. Eu não consegui chegar ali. Não dá pra carregar porque tem itens no recipiente, esse aqui não tem. Deixa eu verificar aqui. Deixa eu só largar essa caixa aqui, tá me atrapalhando. É, clips, papel, ah, uma picareta. Show. Ele até é forte. Aqui, silver tape. E aqui, nada. Dá pra abrir? Dá. Por isso eu vou fazendo a limpa, né? Olha, escondidinho aqui, ó. Que malandro. Toma. 17 de vida? What? Tava podre. Caixa de ferramenta, martelo eu já tenho, placa de metal, ok. Essas coisas aí eu vou conseguir pegar quando tiver o maçarico. Outra placa de metal, 4 vasos sanitários, bom, aqui beleza, aqui é aceitável porque é pra vender, né? Então o cara tá guardando, é o estoque do cara. Agora guardar comida, geladeira com comida dentro é fogo, ó, saco de lixo. É... ó, esse aqui eu não tinha lido ainda, ó. Mais... como é que é o nome? Garrafa de uísque vazia, saco de lixo. Posso trocar essa garrafa de uísque vazia aqui por uma das minhas de água. Se eu não me engano, ela é mais leve. Vou despejar na garrafa de uísque. Aí. E agora o favorito de uísque. E uma dessas duas aqui vai pro saco. Pronto. Tranquilo, 6 da noite. É, galera, não vai rolar. Martelo, walkie-talkie. Pé de cabra. Dá pra levar, né? Pé de cabra nunca é demais. Essa mochila aí que cabe o mundo nela. Corda. Corda eu vou usar em alguma receita também. Então eu posso fazer, tá? Eu tenho a receita de corda, não precisa. Dá pra fazer com pano. Tá, agora os cabras estão aqui, ó. Deixa eu derrubar essa porta aqui. No meu pé de cabra. Vamos lá. Já que eles estão batendo naquela, eu bato nessa. Podia até usar o minigame, mas só que o problema do minigame é que além dele ser demorado, os zumbis vão me arrebentar, né? Deixa eu só dar um gorazinho. Mas aqui eu fico bebendo a pinga assim. Aí eu acabo... aí, ó, falei, ó. Toma. Toma. Faltava um pra derrubar a porta. Ih, quase. Toma. Nada. E nada. Tá, é um depósito. Perfeito. Tá trancada por dentro também, ó. Tem mais alguma coisa? Não. Vamos lá, vamos pro galpão de cima. Deixa eu equipar de volta aqui minha... não gosto disso. Deixa eu remover ele das costas. Não gosto disso porque eu não consigo ver a munição aqui embaixo. Deixa eu já equipar outro carregador e carregar os que estão comigo. Tá muito suave, né? Tá tranquilão. Agora é só ir em busca da cura. A parte mais difícil já foi. Que era, né, estabilizar essa cidade aqui. Eu, sinceramente, vou falar pra vocês, tá?
Eu acho que não faz sentido. Existe essa discussão, né, no Project Zomboid, né? Se faz sentido ou não jogar com respawn no jogo, tá? Eu tenho duas opiniões, certo? Que deveria ter uma maneira do respawn ser até só um certo tempo. Tá? Provavelmente deve ter algum mod que faz isso. Tá? Mas, tipo assim, não faz sentido você jogar nos 6 meses depois, ou então esse mod aqui, 10 anos depois, e tá respawnando zumbi ainda. Né? Não faz sentido. Pra mim, não faz sentido. Né? Agora, quando você começa lá, uma semana depois, né, do evento de Nox, aí beleza. É, aí beleza, aí realmente vai aumentando a quantidade de população. Mas pra isso já existe uma configuração no jogo, que é aquela de pico de população, que ela vai aumentando conforme o tempo vai passando. Tá? Então pra mim realmente tá, não faz sentido respawn, né? Faz sentido a população ir aumentando conforme o tempo vai passando. Tá aberto? Não. Mas aumentar pra sempre, tipo, você passar num lugar... Achei a chave do carro na porta, ó. Aí é sorte mesmo, né? Papel higiênico. Aí, mais um que eu não li ainda, ó. Aí eu gostei. Pronto. Vamos ver o que tem no portal mala. Chave de roda. Tá bom. Tá bom. Deixa eu colocar essa chave aqui. Não tá aberto. Mas eu quebro, não tem problema não. Acho que eu vou usar esse carro aqui pra alguma coisa, mano. Respeita a minha história, eu vou andar com uma tranqueira dessa. Porta-luva, nada. Destranca, chave do carro não tá aqui. Não queria também. Eu tô andando sem o garrafão de gasolina, tá? Só que aquele monte de carro que tem ali, provavelmente vai rolar gasolina, tá? Provavelmente. É que eu só não achei ainda o... Eu esqueci como é que mexe com geradores, né? Então... Eu ainda tenho que achar a revista de geradores. Vamos lá, galera. É uma oficina realmente, ó. Tá... WD, quadro, painel, macacão, chave de fenda. Ai, meu Deus do céu. Se não tiver o maçarico, nós estamos muito lascados. Opa, outra garrafa de whisky. Deixa eu favoritar ela também. E essa de água que tava aqui, cadê ela? Aqui, ó. Pode desfavoritar e jogar fora. Pronto. Opa, tô te vendo, filho, não adianta. Toma. E toma. Eu perdi o agorafobia? Não, não perdi. Tem zumbi aqui dentro. Onde é que tá essa porta? Aqui, ó. Calma. É aqui, ó. Matei? Eu só atirei sem ver nada. Continua batendo ainda. Zumbis vindo lá de trás, ó. Deixa eu sair daqui. Deixa eu abrir essa porta e sair daqui, na verdade, né? Tinha uma porta ali atrás, devia ter saído por ela. Calma que eu tô vendo vocês, calma. É que o pai não é bobo, não. Aí, boa. Cadê? Aqui, ó. Isso, pula a janela. Não precisa nem pular, eu já pego vocês por aí mesmo. Deu até dó. Olha! Que malandro! Acabou? Parece que acabou. Quem tinha que vir já veio. Tá, vamos lá. Continuar as buscas. Clipe de papel, caneta. Que oficina sem vergonha, cheia de caneta. Lanterna. Caixa de clipe de papel. Eu vou pegar a caixa de clipe de papel. Meu Deus do céu, não tem nada nessa oficina. Saco de lixo. Chave de fenda já tenho. Tá, tem peças de veículo. Esse aqui eu já tenho lá guardado, que é pra fazer a vacina esse aqui, né? Esse é da vacina. Eu já tenho, mas eu vou levar mais um só pra garantir. Mano, não vai vir a porcaria do maçarico, já tô até vendo. Chave de biela, esse aqui eu não li ainda, então já lê. Pronto. Esse aqui eu já li.
Peças de veículo em geral. Selim de bicicleta. Tá. Você acha que eu vou ficar andando de bicicleta? Pô, aqui, me respeita. Peças de reposição para arrumar o motor. Pneu. Agora vamos ver lá dentro. Pô, fiquei triste agora, hein? Fiquei triste quando eu fiquei sabendo que isso aqui era uma. Alguém aqui? Não. Vou já aproveitar e encher tudo. Encher tudo. Essa privada aqui, esse vaso aqui, não tem caixa acoplada, não, viu? Tem uma garrafa de água comigo ainda? É essa aqui. Ah, tá. E aqui é o escritório. Não vai ter um maçarico dentro do escritório, né, Marcelo? Não vai rolar. Deixa eu remover isso aqui. E jogar água no chão. Pronto. Aí eu levo o galão. Não vai rolar. Esses carros aí fora eles podem ter, tá? Então cruzem os dedos aí. Quero. Quero. Fazer reparo. Comida. Cadê? Tem nada de comida. Nada, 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 nada. Tábua de corte de plástico. Vamos lá, vamos olhar esses carros aí fora. É possível que tenha zumbis aqui fora. Tem uma casa aqui atrás, ó. Ixi, Maria, isso aqui é só o pinguelo de um carro, só. Vamos ver esse aqui. Trancado. Vai, quebra. Vou quebrar. É bom que se tiver zumbi em volta, já vem encher meu saco. Ui! Pera aí, tá brincando. Rapaz, ele chegou a rasgar minha roupa. Calma. Calma, calma que eu tô recarregando aqui. Legal, não consigo mudar de banco. Olha que filha da mãe, quase que eu me lasquei. Se tivesse dois zumbi aqui, eu tava na água da salsicha agora, hein? Acabou bem na hora. A munição. Pisa, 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 pisa. Caramba, esse zumbi deu trabalho, viu? Que é o dono da oficina. Silver tape, tá bom. Melhor que nada. E aqui? Silver tape, taco de beisebol. Pneu pesado. O carro deve estar aberto. Falei? Mais um, ó. Volume 1 ainda não lia. Pronto. Tô apertando o botão errado, por isso que tá acontecendo isso. Eu tô apertando. Cancela. Tem mais uma casa aqui, ó. Só que no mapa não tá mostrando que tem uma casa aqui. Não é? Eu tô maluco. Não tá mostrando que tem uma casa aqui no mapa. Tá escuro pra caramba. Vou lá dormir, amanhã eu volto pra gente continuar essa exploração aqui. Vambora. Bom, retornei aqui para casa, né? Tive que esperar aí um dia e meio mais ou menos para parar a chuva. Tava uma tempestade do caramba, né? Eu tive que aguardar. Eu acho que já até deve ter até nascido já lá fora já. Tirei as bandagens, tudo, né? Tudo os negócios que tava não tinha mais necessidade. Choveu pra caramba, consegui encher, ó, vários galões de água. A batata, eu acho que ela já tá no estágio. Aqui, ó. Vamos colher essa aqui só pra ver quanto. Deixa eu ver o que que deu aqui pra mim. Ela me deu 8 batatas e 24 sementes. Ela já tá no estágio já de colheita, realmente. Vamos botar pra colher tudo aqui. Pode colher tudo. Ó, agricultura upada. Vai ter que tomar cuidado, que upa 100 de XP cada colheita. Né? E eu só posso upar aqui dois níveis. Aí eu tenho que ler o livro de 2 para dar continuidade. Aí, ó, upei outro nível. E aí agora eu teria que ler o outro livro. Quantas batatas já deu até aqui, ó? Deu 24 batatas, ó. Né? É um ótimo alimento, né, mano? É um ótimo alimento porque se você estiver engordando muito e tal, por enquanto eu preciso engordar realmente, então não faz sentido eu comer batata aqui. Mas eu vou dar uma ajeitada nesse jardim depois, provavelmente no próximo episódio. Por quê? O negócio é o seguinte, agora que eu não encontrei, né? Pelo menos por enquanto eu não encontrei. Deixa eu ver o que que tem aqui. Cadê? Agricultura 5, não.
Deixa eu ver se dá pra guardar as batatas aqui. Dá pra guardar boa parte. Tá um pouquinho aqui. É pesado. Pesado, tá? Bateria pesada, tá? Beleza. E a semente de batata também pode pôr por aqui. Semente é levinha. Deixa eu ver se eu tô com o livro de... dois aqui de... deve tá aqui, ó. Não tá aqui, deve tá lá em cima. Aqui, achei, ó. Culinária 2. Agricultura 2, desculpa. Vou botar pra ler já aqui, aproveitar que a coisa a gente vira pro outro dia, não tem problema não. Por que que eu tô falando isso? Porque é o seguinte, dá pra abrir o mapa enquanto tá lendo? Não, né? Não dá. Deixa eu esticar esse mapa aqui pra trás, que é o seguinte, ó. Nós já fomos, deixa eu esticar mais pra trás, nós já fomos aqui, certo? Nesses galpões aqui e aqui, né? Não encontrei essa porcaria desse maçarico. E aí, o que que isso causa, né? Isso causa que não ter o maçarico, e eu, além do maçarico, eu preciso da máscara, né? De solda, né? Porque eu tenho algumas receitas aqui específicas. Eu tava procurando aqui propano, né? Pra ver se eu tinha receita, mas eu não tenho. Propano, cadê? Aqui, ó, equipamento. Certo? Então a gente vai precisar. Computador não precisa, porque eu tenho um monte de computador aqui em volta, mas de qualquer maneira, tá vendo? Eu precisaria do maçarico e das varitas de solda, né? E no geral aqui, eu sempre vou precisar do maçarico, porque eu vou estar trabalhando com alguma coisa de metal. Aqui, ó, tá vendo? Esse aqui, o cromatógrafo. Não tem jeito, tá? Eu preciso do maçarico. Então eu tô de fato travadaço aqui, mano. Tô travadaço. Enquanto eu não descolar esse negócio, esse bagulho de test tube, esses frascos, isso aqui é o de menos, tá? Isso aqui eu consigo tudo nessa. No hospital, na farmácia, eu consigo isso aqui por aqui, tá? Mas enquanto eu não encontrar essa porcaria desse maçarico aí, e eu preciso das varetas de solda também e da máscara de solda, eu acho, né? Eu sou obrigado a ter a máscara de solda pra alguma dessas coisas? Então, a bateria eu já tenho, beleza. Aqui, ó, máscara de solda, tá vendo? Mas eu posso fazer essa aqui, ó, scrap. Deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu pôr pra filtrar tudo. Será que eu já tenho a receita? Já tenho pra fazer a armadura. Mas a máscara eu ainda não tenho. Mas eu já posso fazer a minha armadura, as minhas armaduras já, tá vendo? Só que de qualquer maneira, pra fazer eu preciso do maçarico. Entendeu? Então eu tô travado, travadaço, travadaço. Vamos lá, deixa eu pegar o restante da XP que eu tenho pra pegar aqui. Que é rapidão. Acho que não chega a dar mais um nível, não. Deu mais um nível, olha aí. Nível 3 de agricultura. Os níveis de agricultura, eu vou falar pra vocês a realidade, tá? Meio que não vale pra nada. Tá? Você consegue algumas informações ali a respeito da planta, mas no geralzão, infelizmente, não serve pra nada. Ó, mais 32 batatas. Então, comida, né? Tranquilaço. Certo? E as sementes também. Pode jogar aqui de volta. Tá? Então, baseado nessas informações que eu tava comentando agora a respeito disso... tem esse local aqui para ir ainda, né? Então aqui, ó, nós temos uma área de galpão, ó, né? Eu sei que é perto da roça, então provavelmente vai ter lá semente, essas coisas, mas vai que a gente encontra lá, né? Porque, mano, tá acabando minhas opções. E assim, tem como você encontrar maçarico em casa, máscara de solda e tal? Tem. Geralmente em garagens, tá? Mas essas casas daqui praticamente não tem garagem, mano. Não tem garagem. Né, eu posso dar uma olhada depois ainda nessa casa que eu não fui também, mas eu quero ir primeiro aqui, porque se não encontrar aqui nessa região aqui, a gente vai ter que fazer um carro e vai ter que vazar, tá? Então, o próximo galpão, se a gente for olhar por aqui, ó, isso aqui é tudo área rural, ó. Isso aqui é tudo área rural, então vai ter semente, essas coisas. Se a gente for olhar, a próxima cidade mais perto seria essa aqui, ó. E ela tem um galpão logo na entrada, o que é bom. Ó, eu não faço ideia de que cidade é essa aqui, inclusive é de mod também. Mas ela é uma área, uma grande área comercial, ó. Dá pra ver porque é tudo verdinho aqui no meio, ó. Então a chance de ter um maçarico aqui nessa cidade é pequena. E aí tem essa outra cidade aqui que é de mod também, que tem um galpão gigante aqui, nessa área aqui. Mas já começa a ficar bem longe, né? Vocês estão vendo a distância, né? E depois daqui seria Muldrowd, né? Apesar que tem essa outra cidade aqui atrás... ela tem um galpão aqui logo na entrada, tem mais um galpão aqui. Acho que essa cidade aqui é mais próxima, né? É uma linha reta saindo aqui de Utopia, ó. Tem alguns galpões aqui. Tá, então se eu não encontrar o maçarico aqui, a gente vai ter que arrumar um carro e vai ter que vazar, tá? Não, não tem o que ser feito.
Vambora, deixa eu dormir. Tem alguma coisa pra comer aqui comigo? Aproveitar que é 6 horas ainda. Deixa eu ir lá pegar um rango. Deixa eu ver como é que tá aqui. Eu tô com muita tranqueira aqui na mão. Não, mas esse carregador aqui era pra estar favoritado. Favorito isso aqui, favorito isso aqui. E favorito o vinho. Aí, que depois não me atrapalha na hora de trocar de lugar, né? Inclusive, isso aqui era pra estar na mochila. É que ele puxa pra mão automático, né? Esses daqui, ó, era pra estar tudo na mochila. Quando uso uma vez, ele puxa. O restante tá ok. Tô com 3 frascos de vitamina. Tá tudo cheio, pelo visto. Os 3 estão cheios, beleza. Eu tô cansado, mas eu vou ali pegar comida, porque a minha comida aqui tá acabando. Então vou fazer uma limpa lá na comida que tem no mercado. O mercado é aqui em cima, né? Vamos lá, vai rapidinho. Eu ia cortar, mas vamos lá. Porque a gente já vê tudo que tem. Então, esse corpo aqui é cenário. Oi, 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 gente. Tudo bem com vocês? Deixa eu tomar um gorozinho aqui. Só pra dar um pimba. Fome, sede. Toma. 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 Às vezes aparece uma munição ali em cima ali, mas eu acho que é a do... É a do rifle mesmo, tá? Eu não sei porque que aparece ali em cima aquilo ali, não. Pronto. Tem mais gente aqui. Se eu não me engano, o que dá mais XP de trabalhar com metal... É esse escorregador aí, ó. Se não me falha a memória, tá? Esse escorregador aqui, desmontar ele é o que dá mais XP. Fora carro, né? Porque carro depende da condição do carro, né? Mas desmontar o escorregador, desmontar lixeiras, eu acho também. Acho que também dá bom desmontar lixeira. Olha, sucata eletrônica aqui dentro. Subir lá? Acho que o jeito mais fácil de eu chegar lá é por aqui, né? Subo aqui. Aí eu subo aqui. Não era isso? Não, não é isso, não. É no andar de baixo. Vem por aqui. Ó, tem zumbi lá embaixo, ó. Quem viu? Quem viu? Tem logo 2. Toma. Ih, errei. Ih, errei. Porra. Aí, acertei. Aí, boa. Entrou uma galera aqui, hein? Eu tô cansado, né? Por isso que a mira não tá ajudando. Mas tem um zumbi subindo aqui, ó. Não era aqui o andar de cima? Achei que era aqui. Não tava certo, pô. É no andar de cima aqui mesmo. Ah, é aqui, ó. Vamos lá, fazer a limpa aqui. Eu já comi isso aqui, que eu tô morrendo de fome. Deixa eu colocar na mochila primeiro. E o que sobrar. Fazer a limpa aqui. E aí amanhã a gente vai dar um rolê. Ó, tava vasculhando aqui o mercadinho aqui. Olha que interessante. Isso aqui é banha, tá? Pra quem não conhece, é o material que dá mais caloria, a comida que dá mais caloria no jogo. É a banha. Ela é usada em vários tipos de receita, mas se você quiser realmente engordar no jogo, a banha é diferenciada, viu? E ela é meio que rara, tá? De aparecer. Tudo bem que é um mercado, né? Então, tem um zumbi aqui. Tá lá embaixo. Ó, falei, ó. Ah, seu malandro. Ixi, 2 tiros, Marcelo. É o tiro do confere. Essa panela grande aqui, eu tenho que... Opa! Olha isso. Cadê? Olha aqui, ó. Que filha da mãe. Ele tava aqui fora mesmo, eu achei que tava longe. Pegar essa panela aqui. E continuar limpando as prateleiras. Vocês têm ideia, tinha tanta comida aqui. Pra levar, que eu tô tendo que colocar comida nos negócios de munição. Nem coube. Tem aqui dentro aqui. Será que eu consigo passar essa munição pra cá? Não cabe. E pra cá. Aí cabe o feijão aqui, agora cabe. Eu tenho que colocar feijão nos negócios de munição. Mas tô voltando estrumpado de comida. Meu peso tá 50.02, ó. O peso, pra vocês terem noção, o peso máximo que o personagem consegue carregar é 50 quilos. Né? Então eu tô muito pesado. Agora vamos voltar pra casa e se preparar pro próximo dia. Bom, vamos lá. 3 da tarde, já tô alimentado, hidratado. Né? Eu cheguei a passar aqui uns... Não consigo lavar essas tiras daqui mesmo.
Dá uma tira jeans, dá pra lavar daqui? Deixa eu ver. Deu pra lavar tudo aqui. Ah, mas gastou da garrafa de... Você quer usar do bebedouro. Mas aqui é só encher de volta. Encher tudo. Por quê? Porque eu já dei uma upada na... No... Durante a tempestade, né? Eu dei uma upada na costura. Tá, então já tô com o terceiro livro já de costura lido, ó. Então já tô ganhando XP aqui de costura aqui. Só que eu acho que eu não coloquei... não coloquei. Deixa eu colocar aqui, ó. Cadê minha... Minha linha. Minha agulha. Aí, acho que agora dá. Pegar a linha do chão? Porra. Tá no pé, mano. O cara não consegue pegar o negócio. Vou preencher tudo, ó. Tirar jeans em tudo aqui. Essas daqui, principalmente. Né, vou fazer aqui dos equipamentos superiores, pelo menos. O colete não dá, né? É, o colete não dá. Isso aqui é a ombreira. Isso aqui... Inspecionar. Tira de couro, couro, couro. Pano. Ok, tá remendado. Se tiver remendado, tá bom. Remendado com sangue, ok. Aqui não tem. Eu tô sem regata. Cinturão. Cinto. A calça. Como é que tá a calça? Pode remendar tudo. Isso. Meia bota, como é que tá? Remendo de couro, beleza. A meia. Remendo de couro e pano. E a luva. Pode colocar. Pronto, acho que agora basicamente é isso, né? Mochila não dá pra pôr, capacete não dá pra pôr. É isso. É isso. Estou com o guia do sobrevivente aqui em mãos, né? Que é carregando cereal, né? Cereal é muito bom, mata 40 de fome, é bem leve, né? Pesa só 500 gramas. É muito top. E eu tô com dois cereais, então eu tenho uma vida inteira aqui. Dois caldos de bife aqui, que também é bem levinho, ó. 200 gramas caldo de bife, mata a fome e sede e ainda diminui a tristeza. Caldinho milagroso esse aí, ó. Ah, pode jogar as tiras no chão. E a agulha volta pra cá. É isso. Bora. Vamos lá, vamos naquele galpão lá. Bom, eu acredito que o caminho vai ter alguns zumbis, é claro, né? Mas acho que nada demais. Eu consigo... Olha, os corpos aqui já quase tudo foram pro saco já. Deixa eu ver o que consigo fazer aqui de costura. Se tem alguma coisa que eu posso remover daqui desses caras aqui, ó. É, nada. Por que que não tá aparecendo a receita do pano rasgado? Né? Porque tá aqui, ó. Eu posso rasgar aqui, ó. Filtrar tudo. Aí tudo ele vai mostrar tudo mesmo, né? Colocar munição de 5.56 na caixa? Não, lógico que não. Dá pra fazer munição de 5.56 com 2.23, é isso? Deixa eu criar um pra ver o que acontece. Ah, tá. É transforma uma em outra. E dá pra transformar 2.23 em 5.56? Pô, então eu posso trocar toda a minha munição de 2.23 que eu tenho lá pra 5.56? Vou fazer agora. Essa receita eu não sabia. Pera aí que eu já volto. É, tô fazendo aqui, mas foi um pouco demorado, tá? Não foi um negócio muito rápido, não, de ser feito. Só pra avisar. Deixa eu colocar aqui na onde cabe munição, na mochila aqui também. Aí, pronto. Mas tá bom, já me deu uma sobrevida aí de munição que eu não tinha. Né? Dá pra transformar aí, dá pra fazer essa conversão. Eu cheguei a comentar em alguns episódios pra trás, né, que era basicamente é uma evolução, né? Acho que é o mesmo cartucho, acho que só muda a quantidade de pólvora, alguma... Posso estar falando besteira, tá? Mas, se eu não me engano, acho que é o mesmo cartucho, né? Muda o projétil, né? E a quantidade de pólvora, mas aí é... Isso é... É matéria para outra... Pra outra pegada. Nosso negócio aqui é fazer funcionar. Entendeu? Fiquei meio doente ali, hein? Onde vem essa doencinha aí? Será que é das tranqueiras que eu comi? Acho que é das tranqueiras que eu amassei. Ó, porque tá indo e voltando. Tá igual tava antes, ó, lá no começo da série. Ó, que não passava a doença. Mas isso, como eu falei, deve ter a ver com o estômago dele, né? De tempos em tempo ele fica meio bichado. É, deixa eu passar ali comer umas latas, né? Que é...
Eu já como agora, já, já. Olha, foi até bom que eu vou sair mais cedo. Até melhor. Eu ia sair ontem 3 da tarde, agora eu vou sair cheio de munição. Cadê? Me dá umas latas aí. As latas de comida. Essa panela era pra estar lá fora pra encher. Deixa eu aproveitar e levar lá antes que eu esqueça. Ah, achei aqui as latas. Vou abrir uma de feijão. Abre as duas logo. Uma eu como e a outra eu levo. Acho que vou ter que comer as duas, pelo visto. É, comer as duas. Pronto, aí resolvido. Vou botar essa panela ali fora. E aí a gente pega o beco. Em direção àqueles galpões aí que eu tenho certeza que só vai ter semente. Mas só por desencargo de consciência. Né? Ah, mas podia ter ido lá, Marcelo. Então, vou lá. Vambora. Pronto, alimentado, hidratado. Doente. Tá frio, hein? Tá esfriando. Estamos no finalzinho do mês 8 aí, entrando no mês 9. Vambora. Vai ter zumbi, é claro. Eu vou ignorar, tá? Se vier muito, eu mato. Só vou ignorar, só. Só se eu me sentir acuado. Deixa eu beber um pouco disso aqui. Pra dar um grauzinho. E vambora. Mochila ali no chão. É linha reta aqui, né? Deixa eu baixar esse mapa aqui. É linha reta. Vambora. Pô, eu tenho muito tiro, né? Então não é pra se preocupar com um enxame de zumbi. Sabe qual que é o problema? Eu poderia até encontrar esse maçarico, talvez. Deixa eu ficar em pé, né? Não tem porque eu estar sentado. Em porta-malas de carro. Eu poderia encontrar, mas é meio baixa a chance. Complicado. Complicadíssimo. A parte grossa dos zumbis eu já matei tudo, mano. Por isso que tá bem tranquilo. O grosso mesmo dos zumbis estava no shopping. Agora aqui é tudo nosso, mano. Ó, tem uma lojinha ali. Mas galpão mesmo de ferramenta é aqui, ó. Tem uma rua aqui, vamos entrar aqui. Tem lixo aqui? Tem, pô. Nos lixos também dá pra encontrar as revistinhas de. Deixa eu zerar esses aqui logo. Né? Rapidão. A arma travou, é claro. E é bom que eu já vou trazendo todos aqui pra fora, né? Olha lá. Manezão aqui, ó. E os zumbis ganhando vida, né? Toma. Troca o carregador. Rapidão, ó. Não precisa esperar carregar. Ó, a chave desse carro tá aqui, ó. Costureiro. Ganhei um traço aí, hein? Pera aí que eu já vou ler, mas eu ganhei um traço. Mas sabe-se lá por quê, porque eu tava atirando. Mas ganhei o traço de costureiro atirando é complicado, né? Aí o cara que fez o mod tá de sacanagem. Fiquei curioso agora pra ver o que que é, deixa eu ver aqui. Costureiro. Costura mais um. Que ótimo. Aí, ó. Tá, mas eu não ganho. Ah, porque não faz sentido, né, ganhar esse traço. Não faz sentido. Ah, que se dane. Vambora. Esse mod do traje dinâmico não é muito bom, não, tá? Já vou deixar claro aí pra vocês aí, pra quem quiser usar depois. Não gostei muito, não. É meio estranho esse mod aí. Vou matar logo esses cabras aqui. Pra você. Pra você. Mais alguém? Eu ganhei a habilidade de costureiro atirando, mano. Que porra é essa? Tá de sacanagem? Vamos ver o que temos aqui. Opa, vareta de solda. Começamos bem. O que mais? Pá quadrada. Mais uma varetinha de solda já, já dá um, né? Lanterna. Oi, eu tô te vendo, viu? Não adianta não você entrar aqui desse jeito, porque aqui você não vai conseguir nada. Toma. O que tem aqui dentro? Nada. Tem mais alguém querendo brincar aqui fora? Ó, vocês viram, eu fiquei atirando aqui, né? Só veio isso de zumbi. Então, a gente tá meio que tranquilo aqui dentro. Mas aqui fora não, né? Ih, a arma tá emperrada. Tá sem munição, Marcelo. Emperrada. Ah, tá. Aí.
Chave do carro tá ali no chão. Pera aí que eu não esqueci, não. Deixa eu só fazer a maldade que eu tenho que fazer aqui. Nada. E nada. E cano de metal. Que merda, hein? Sabia não. Tomar um quartinho aqui. Devia ter trazido uma biritinha, né? A mais, eu só tenho esse vinho aí. A chave de um desses carros tá aqui no chão. É desse aqui? Não, é esse aqui. Esse é o Dash. Esse aqui, ó. Vamos ver o que tem de bom nele. Porta-luva, carteira, tá, nada. Saco de lixo, bomba de ar, tá? Porta-mala, o que você tem no porta-mala aqui? Bomba, chave inglesa. O que mais? Pera aí. Tá trancado esse aqui. Ah, não tá trancado não, pô. Tá aberto. Eu posso acessar sem nem abrir a tampa. Pneu pesado? Tá, agora vamos nesse galpão aqui. Esse galpão aqui deve ser o quente pelando, hein? Vamos lá. Olha isso. Tá cheio de semente, pode ter certeza. Mas, como é um galpão, né? Temos aí chance de armamento. Não, só vai ter coisa podre mesmo. Ó, só saco podre de tomate, batata... É, galera, não rolou. Era meio que esperado. Eu achei que ia ter sementes aqui, mas não, já é o... Não tem, ó. Não adianta. Tem zumbi aqui fora. Deixa eu abrir aqui pra ele. Tá convidado. Minha M16 tá chegando no meio do caminho, hein? Ah, droga, que inferno. Sem chance. Só coisa podre. Tem mais um galpãozinho aqui do lado. É, não tem uma saída por aqui, não? Calma. Se acalme. Esse barril aqui é de combustível, não é? Esse barril aqui eu acho que dá pra usar, tá? É um celeiro, realmente. Oi, gente. Tudo bom com vocês? A galera tava vacilando aqui mesmo, né? De bobeira na favela. Mais um tonelzinho aqui. Saco de areia. Isso aí eu uso pra alguma receita. Eu uso pra minha receita da forja. Saco de areia eu uso pra minha receita da forja. Pesa 2 kg. Eu vou levar. Porque senão eu vou esquecer depois que ele tá aqui. Eu não tenho certeza se dá pra encher saco de areia com a pá. Saco de gesso e só, mano. Não rolou. Agora vamos dar um rolezinho nessas casas aqui, né? Vou tentar fazer alguma coisa. Eu vim preparado pra ficar muito tempo fora de casa, tá? Eu vim caprichado. É, garagem aqui, ó. Tá dormindo aí? É o galinheiro aqui, mano, garagem. Toma. Vacilando não. Não tô de brincadeira, não. Chamando o galinheiro de garagem é embaçado. Acertei esse aqui sem querer. Vem cá, tia. Nossa. O tiro tá pegando em alguma coisa que não é o zumbi. Ih, ferrou. Aí, acertei. Opa! Ih, a M16 tá gastando muito, hein? Tá trancada a porta. Pô, os caras estão na maldade comigo. Opa! Travei ali. Tem muito zumbi aqui? Tem. Eu vou matar logo, porque senão depois eles vêm, né? Toma. Tô em pânico. Vou tomar o calmante, que aí eu canso menos. Vou matar logo aqueles lá. Nossa, um tiro só foi 2, hein? Vai. Ih, tá ruim de mira. Aí, acertei.
Acertei. E acertei. Ok. Legal que o galinheiro tá trancado, mas a casa vai estar aberta, né? Se consigo entrar em algum outro lugar que tem uma janelinha nesse galinheiro. Pelo visto, não. Mas também acho difícil ter alguma coisa aqui dentro. Vou botar pra arrombar logo. Não vai ceder. Ih, rapaz. Tá bravo assim? Então tá bom, vamos na paulada. Toma. Pô, o cara não conseguiu arrombar com o pé de cabra, mano. O que que tem aí dentro? Calma. Aí. Chave de roda. Que loot, hein? Aí eu estourei. Dentro dessa casa aqui, é quase impossível, né? Ter um. É, a porta tá trancada. Não, não. Quase que eu pulei. É, remover vidro. Aí, pronto. Vamos dar uma verificada rapidinho nessa casa. Deixa eu até equipar minha arma aqui de volta. Caldo de bife, muito bom. Óleo de cozinha também é legalzinho. É legalzinho também, dá pra brincar com óleo de cozinha. Vamos levar. Aqui tudo podre. Mais banha? Caramba! Só porque eu falei que é raro, né? É sacanagem. Batedor. Tá, tem zumbi aqui, já ouvi. Dois fogões, é uma bela de uma casa, né? Só uma caixa de cereal? Venga. Venga pro teu pai. Deixa eu abrir essa lata de bolonhesa e já amassar ela agora. Aqui nós não brinca serviço, não. Ok, ok. Vou dar só uma olhada por cima. Vai ter nada aqui que me interessa, não. Astronomia. Saco de lixo. Fósforo não me interessa. Olha, uma caixa de vinho Merlot. Vou levar tudo. Tô nem aí. Beleza, aqui acabou. Já li. Cozinha, jornal. Nada. Agricultura 4. Eu não tenho. Beleza. Quem tá batendo e aonde, né? É aqui, ó. É aqui? É aqui mesmo. Oxe, o zumbi aqui do lado, ó. Matei ele atrás da porta. Eu sou um ninja, sem querer. Não sabia que dava pra fazer isso, tá? Descobri agora. Acabei de descobrir isso aí. Ih, rapaz, onde esses caras tão vindo? Mano, como eu odeio isso. Vai vir mais? Tinha tanta gente assim dentro dessa casa? Tem mais ainda. Deixa eu trocar o carregador. Depois eu... Ele tá recarregando... Oxê! Mas já tava carregado, pô. Placa de metal, chave... Nada... Pacote de semente de batata, não preciso. E rádio. Alguém entrou aqui. Onde foi esse barulho? Seja lá quem tava batendo, conseguiu quebrar. É a casa do xerife, ó. Toma. E toma. Temos algumas casas ainda pra verificar na região, né? Mas... Um piano aí. Posso fazer... Posso tocar, viu? Só que eu não vou fazer isso agora, né? Mas dá pra tocar. Alfaiate 1, eletricidade 5 eu não tenho. Revista de dança. Manual, esse aqui eu também não li. Mecânica 2 eu não tenho, eu acho, mas vou levar. Operador de máquina, já li. Já li. Agricultura 5 que eu tenho. Armadilha 2. Já li o resto. Manual dos geradores. Ah! Mas pera aí. Ensina a manutenção do gerador? Será que tem alguma coisa a ver com o mod? Porque. Não é essa, né? Não é essa a revista. Tem alguém aqui? Fechar a porta aqui, vamos ver. Fechei a porta na hora, porque eu tô ouvindo alguém bater. Botijão de gás, eu vou usar.
Pesado, tá? Pesa 10ão. Ah! Eu não acredito, mano! Muita sorte. Tá bom, tinha o um botijão de gás, né? Então, tinha alguma chance de achar. Show! Temos o um maçarico. Falta a máscara de solda, mas eu não consigo fazer, na verdade, né? Tem aqui. Pintura. Caixa de prego, já vou aproveitar e vou levar também. Dá pra desmontar? Tem que tirar a caixa daqui, né? Já tá me atrapalhando aqui na visualização. Aí. Cadê minha arma? Olha o perigo, ó. Olha o perigo. Fiquei sem arma. Esse negócio de equipar nas costas, eu não gosto disso, mano. Tira o pé de cabra daqui. Quero só a arma, só. Aí, porque aí eu ponho nas costas e tira, né? Vassoura de ancinho, na pintura, vassoura. Vocês têm noção que essa aqui era praticamente a minha última opção? Tinha outras casas para ir ainda, né? Naquela parte superior lá. Ainda tinha algumas casas ainda para verificar, ó. Mas era tudo área de. Só faltava isso, só praticamente. Ainda faltam algumas receitas, né? Receita do gerador eu não achei ainda para lidar com o gerador, nem a de fabricar painéis solares. Então eu tô realmente sem eletricidade. Vambora, voltar para casa. Certinho, horário, bateu tudo, hein? Bateu tudo. Vambora, só dar o pinote, velocidade máxima. Ó, agora o menino vai mostrar porque que ele tem aptidão física no máximo. Ó, a tranquilidade de quem dominou a região. É isso, galera. Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching the air.